E aí, clã, Sheldon aqui de novo. Hoje nós estamos voltando com Dead Cells, jogo Metroidvania e jogo de masmorra ao mesmo tempo, sensacional aí. Vou jogar mais um pouquinho hoje. A ideia do vídeo de hoje é fazer o bioma aí chamado Esgoto Tóxico, Toxic Sewers. É um bioma de nível 2. Então, ele é igual, ele é mais ou menos semelhante ao bioma anterior que nós fizemos, né? Lá. Vamos colocar aqui uma mutação qualquer. Recarregar nosso elixir. E vamos lá para os esgotos tóxicos. Se a gente completar em menos de 8 minutos, tem acesso àquelas salinhas lá, mas não interessa fazer isso. Não vou ver. Beleza, vamos falar aqui com o presidiário. Bom, segundo o presidiário aí, existe uma runa nessa área. Muito bem. Um inimigo um pouco diferente aqui nessa área são esses escorpiões. Eles surgem mais ou menos quase todos os andares. E também tem esse bicho aqui, parece uma lesma. Quando você mata ela, dropa um monte de bombas. Então, cuidado que dá um dano danado. A gente está usando o dano em sequência, que permite que a gente dê muito mais dano depois de matar um inimigo. Vou falar que estamos indo bem porque a gente está tomando muito dano à toa. Putz. Apareceu um escorpião elite, a gente não teve a menor chance. Quando isso acontecer, não se preocupe que a gente consegue voltar aí os lixos tóxicos. Essa parte com esses potes que eu mencionei no vídeo anterior, que mostra todas as habilidades que a gente pode ter. Vocês podem ver aí, não são poucos, o jogo é muita coisa mesmo. Só para uma referência, a gente acabou entrando aqui na porta errada, mas conseguimos fazer a área inicial em menos de 2 minutos. Então vamos entrar aqui nesta portinha. Tá aqui todos os... todo o loot aí que aparece. Então às vezes vale a pena você rushar uma área no começo, né? Escudo de assalto, projeto adquirido. Muito bem, agora a gente vai voltar lá para os lixos tóxicos. Muito bem, de volta aos esgotos tóxicos. Não sei o que é esse negócio vibrando. Acho que tem algo a ver com a nossa arma. Explorando toda a parte, todo o andar onde a gente se encontra antes. Se mudar porque por causa dos escorpiões, né? Às vezes pode acontecer isso aqui. Usar runa. Fenda desafio encontrada? Não, acho que não, viu? Hoje não.
Quem sabe no próximo vídeo. Essa é uma área um pouco mais, apesar de ser considerada de mesmo nível que a área anterior, é bastante difícil. Eu considero ela bastante difícil. Opa! Nossa, nossa, nossa. Outra coisa que eu não tinha mencionado é que essas piscininhas de ácido. Ou outro escorpião elite. Não, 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 não. Como é que vamos fazer isso aqui? Talvez não vá ter jeito. A gente já gastou toda. Toda a nossa poção, então. Muito bem. De volta os esgotos tóxicos. Morrer faz parte desse jogo. A gente morre bastante mesmo. Não tem jeito. Vai. Temos um arco sensacional. Dá um dano imenso. Consegui achar ruim. Agora a gente, vamos dizer assim que estamos com bastante recurso. Coisas tendem a dar certo. Não necessariamente pode dar, porque o jogo é muito dinâmico e pode dar tudo muito errado. Tudo muito errado, muito rápido. Escorpiões são um estorvo. Muito bem. Pra cá eu acho que é o mercado. Vamos pegar a armadilha. E a gente já chega onde a gente tinha que chegar. Deixa ele falar sozinho. E a gente coloca isso e isso. Feito! Esse é um elite que nos dá mais uma runa, artefato, né? Aqui. Você não pode vender esse item, não quero vender, quero pegar. Runa de teletransporte. É uma runa muito legal quando tiver esses totens que parece que tem um smile ali no meio. Você usa ela e você se teletransporta. Legal, né? Isso é tudo necessário para. Mas já deu tudo certo, já deu tudo certo. A gente já está aqui no fim, na próxima área que seria as muralhas. Morremos algumas vezes, fizemos em menos de 8 minutos. Aqui nos presentei com tudo isso. Mas esse monte de coisa. Vamos pegar um amuleto. Eu não estou usando nada. Manter esse arco, porque esse arco
realmente. Salvou aí a nossa gameplay de hoje. Essa próxima área já é um bioma de nível 3, né? Já é uma dificuldade a mais. Então, a gente vai evoluindo aí aos pouquinhos. Então fica assim, gostou do vídeo? Deixa seu like, se inscreva no canal, dá uma olhadinha nos nossos vídeos. A gente vai fazer Dead Cells aí completo. Deixa um comentário pra gente. A gente sempre gosta de estar lendo e fica assim. Até o próximo vídeo, ó. Viva a amizade!